Como é, é, é que é, família? Daqui fala o J Privado. Atenção, é o J Privado. Álvaro Boa Vida Neto admite divergência com Paulo Pombolo, o atual secretário-geral do Mpelha. Ainda Paulo Pombolo diz que as supostas candidaturas não passam de boatos. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, mano. E a família. Segundo aqui o site Correio daqui anda, isto mesmo. Álvaro Boa Vida Neto. Admite divergência com o atual secretário-geral do MPLA, de nome Paulo Pombolo. Está entender? É basicamente isso. Yeah. O antigo secretário-geral do Empelhá e ex-governador do BIE, Álvaro Boavida Neto, admitiu nesta sexta-feira, dia 15, em uma entrevista à Rádio MFM, não ter uma boa relação com o seu sucessor e atual secretário-geral do partido, Paulo Pombolo. Assegurou ainda que mantém uma relação de proximidade com João Lourenço. O político explicou que a sua relação pouco saudável com o. Paulo Pombolo vem de muito longe, desde a época em que os dois eram dirigentes partidários e faziam parte da JMPLA, organização Juvenil de massa do MPLA. De acordo com Alvaro Boa Vida Neto, cada um deles, né, ou cada um deles tem a sua forma de ser e às vezes trocam palavras quando for necessário. O também um dos dirigentes do MPLA, considerado a ah, mais equilibrado, espera que o seu partido, caso venha a vencer as próximas eleições, ah, se reconverta ah, no melhoramento da satisfação das condições básicas dos cidadãos e ter um horizonte para a futura e acreditar que Angola é de todos e não um colégio de meia dúzia de pessoas que fazem como querem com o país. O parlamento disse por um outro lado que não está preocupado em ocupar qualquer cargo nem de direção e que pode servir o seu partido como militante. Não estou preocupado assim, como fui surpreendido para ocupar o cargo de secretário geral, também fui surpreendido ah, com a minha exoneração, disse acrescentou que se for retirado, vou voltar ao meu CAP finalizou. Fonte clu, uh, correu daqui anda Agora, o Clube capa faz essa situação, de, de, traz aqui outra notícia dizendo que Paulo Pombolo diz que as supostas candidaturas não passam de boato. António Venâncio anunciou a intenção de disputar a presidência do MPLA contra João Lourenço no Congresso do Partido, em dezembro né? e, ah, deste mesmo ano. O secretário-geral do MPLA diz que a existência de outros candidatos são apenas boatos. Está a entender? Então isso significa que no MPLA não há democracia. Fonte de W África e o site Krimak, e o site ah, Clube K, né? ah, vamos lá ver aqui a matéria completa. Os cartazes do 8º Congresso do Movimento Popular de Libertação de Angola, (MPLA). PLA. Mostram apenas a imagem de João Lourenço. Mas o presidente de Angola pode não concorrer sozinho à presidência do partido. Para surpresa de todos, o engenheiro António Venâncio anunciou na noite desta quarta-feira, 13.10, a sua candidatura ao cargo, horas depois de uma reunião do burial Político do MPLA, que analisou processos relacionados com o Congresso de Dezembro. Acabei por manifestar esta pretensão junto da direção do MPLA e aguardo agora que o processo possa continuar normalmente até à sua conclusão para poder estar presente no Congresso e apresentar as minhas linhas de força", disse António Venâncio, militante do partido há 48 anos, em declarações à DW África. Haverá outras figuras na disputa? Há, várias figuras de peso do MPLA que têm sido apontadas como possíveis candidatos para concorrer à presidência do partido. Entre elas, destacam-se a médica Irene Neto, filha de Agostinho Neto, o primeiro presidente de Angola, Pitra Neto, antigo vice-presidente do partido e ministro no governo de José Eduardo dos Santos, o general Higino Carneiro. Deputado e ex-governador de Luanda, e Álvaro Boavida, neto, deputado e ex-secretário-geral do MPLA-DW África, Álvaro Boavida, neto, garantiu que a informação sobre uma eventual candidatura sua é falsa. Esqueçam isso. Isso não tem nada de verdade, asseverou. Em comunicado, Irene Neto também frisou que não é candidata à presidência do MPL e a filha do primeiro presidente de Angola diz estar empenhada em provar a inocência do marido, o empresário, Carlos São Vicente, detido há mais de um ano por suspeita de fraude fiscal. Em entrevista à DW África, o secretário-geral do MPLA, Paulo Pombolo, diz que as supostas candidaturas não passam de boatos. A subcomissão de candidaturas vai dar indicações de como este processo vai ocorrer. Há tempo para se cumprirem os prazos, os documentos que devem ser apresentados. Isso tudo vai ser anunciado. Não se preocupem ainda, referiu, sublinhando que o partido deverá pronunciar-se nos próximos dias sobre os candidatos para o Congresso de dezembro. Oficialmente, nem a recandidatura do atual presidente do partido, João Lourenço, está, para já, confirmada. António Venâncio diz que o Congresso de dezembro será o momento de efetivar a democracia no seio dos camaradas. Vivemos o multipartidarismo, mas, ao nível do MPLA, precisamos de inaugurar uma nova era a era da competição interna. É isso que tento fazer para desafiar as alternativas que tentamos ensaiar e que, do meu ponto de vista, não deram resultados. Portanto, trago mais uma alternativa para o partido e para o país, e veremos o que os delegados vão dizer, comentou. O politólogo Agostinho Cicatu salienta que, no MPLA, não há tradição de múltiplas candidaturas. O candidato que assim proceder pode arriscar a sua candidatura não passar. É ótimo para o país o MPLA apresentar múltiplas candidaturas, porque até agora o MPLA é o único partido que ficou nos anos 70, considera. O analista angolano José Gama afirma que o combate à corrupção conduzido pelo governo de João Lourenço dividiu os camaradas, sendo que quem está contra esse processo é visto como potencial candidato à presidência do MPLA para o jornalista. Isso cria a percepção de que qualquer candidatura contra João Lourenço é um pecado. Com o Congresso às portas. Este debate agravou-se e todos os que muito roubaram e têm problemas judiciais são acusados de serem potenciais candidatos ao Congresso. Está-se a criar um clima de intimidação sugerindo que, candidatar-se ao Congresso é uma coisa errada, opina. O analista prevê, por outro lado, uma possível retaliação a militantes que apoiem candidaturas que não sejam a do atual líder do MPLA. Os estatutos do MPLA prevêem um Congresso com múltiplas candidaturas, mas os requisitos que se exigem são constrangedores. Pede-se ao candidato que reúna 100 assinaturas para cada província. Isto é quase impossível enquanto o MPLA for em simultâneo o partido que controla o Estado, afirma José Gama. Os militantes são funcionários deste mesmo Estado ou são empreendedores que prestam serviços ao Estado. E ao subscreverem outras candidaturas, provavelmente recearão que sejam vistos como estando contra quem gera o Estado. Conclui... E a família, o vídeo de hoje foi esse. Se vocês escreverem, sabem o que fazer, se inscrevam no canal, ative as notificações, partilhem o vídeo e comentem porque está uma notícia. vocês não sabem, estão a saber a partir de nós, então aí notícia. A nossa campanha para aprender a família de chantes, para aprender a família de lito, a família de Luca, a família de, lito, a família de todos, continua. os nossos contatos para a parceria a divulgação e denúncia estão na descrição dos nossos vídeos. de é o primeiro é muito importante, é que tempo, eu até o próximo vídeo. A nossa campanha de TV, a TV que chega até você, a TV que não vai julgar você, maniga.